lá é mais curto. Então, muitas vezes, nós podemos trabalhar assim e dentro do tempo de atuação dele. Então, por exemplo, um, dois. Agora, enquanto ele volta, isso, e o tempo que nós temos para trabalhar o nosso ritmo e fragmentado em Sambumuni, em um terço do último tempo, é, quando ele entra, a certeza que vai acertar, isso, para estarmos de cá. Ou podemos trabalhar da mesma forma, neste quadrante, é um, dois. Ainda neste quadrante no plano. Então são os pontos em que uma área do corpo torna-se perigoso para o Kinshin e vice-versa.